Está entrando no ar o seu programa Assim Assado, meu povo e minha pova. Opa, foi ele. Foi ele, ele que é o locutor. Deu. Faz um programa sério, que é um programa sério que tá, o senhor está assistindo. Vamos abrir tudo de novo. Novamente a abertura. Ô, diretor, vamos fazer a abertura novamente aqui. Está errado aqui. De novo. Deixa eu pegar um pouquinho de ar, pelo menos, né? Então vai, começou? Vamos então. Vou lá. Olá. Beleza, está entrando no ar aqui pela sua TV Sudeste, canal 17, o seu programa Assim Assado. A comunicação desse astro da televisão, Gasparito, e é claro dele... Garnizé, beleza. Estamos chegando nessa noite agradabilíssima de quinta-feira, hoje, dia 6 de março, ano 2014. Oi, amigo, peraí só um minutinho. Não pode falar nem a data, nem o ano, nem o mês, porque esse programa vai repetizar várias vezes. E se você falar a data, aí vai ficar aquele negócio feio, né? Ô, diretor. Ô, Guarinha. Pode falar a data e o ano, o mês, o dia, a hora? Então vai, agora tanto já falou faz. Mesmo. Tudo bem, tudo bem. Nessa noite de quinta-feira, dia 6 de março, ano 2014, estamos estreando aqui pela TV Sudeste, canal 17, o seu programa Assim Assado. Um programa diferente, vai fazer com que você... O quê? Sei lá, perca tempo em casa assistindo o programa, essa é a realidade. Muito né? Boa, muito boa, né? E é o seguinte, eu quero convidar você, você que está aí nos acompanhando, lá em casa, no trabalho, fazendo sei lá o quê, você pode ligar pra gente. É, o nosso telefone, secretária, por gentileza, nosso telefone, por gentileza. Aí não, devagar, secretária, pega aqui, pegar o telefone. Ó, pra você participar do programa, quiser ir conversar com a gente, bater um papo, é só ligar 3361-5835, repetindo, 3361-5835, você vai ligar para cá e vai participar do programa Assim Assado. É um programa, né, de dedicação a você cliente aí do outro lado, né, minha loja não, mas show a gente falar aqui, né? Que é o cliente. Na realidade, esse programa leva brincadeira, um pouco de humor sem graça e também coisas sérias. Você que também quer assistir coisas e jornalismo sério, é aqui na TV Sudeste, o programa Assim Assado. E tem um e-mail e um inteiro, qual é? Vamos lá, então. Ah, não, mas peraí. Caramba, você quer deixar falar? É o astro, você que é o astro, eu que sou o astro. Na realidade, o astro é você, né? Você então, presta aqui. A voz é sua. Vamos lá. Recapitulando aqui, o telefone para você poder participar aqui com a gente é o 3361-5836. E se você está aí querendo participar também, é só... isso aí. 3361-5835, não é isso? 35. Mas você apareceu. Esqueceu o óculos aqui. Apareceu no 6 aqui, né? E tem o YouTube. Aí, YouTube você pode acessar no www.youtube.com/TV Sudeste, né? E Assim Assado. Então, você que tem aí amigos ou parentes que quer assistir o programa Assim Assado, as matérias que nós estamos gravando e não tem TV a cabo para poder participar e assistir, é só entrar no YouTube, né? A TV Sudeste, programa Assim Assado. E tem gente, né? Tem gente que... Alô! Alô, boa noite. Boa noite. Opa, com quem eu falo? Fábio Ramos, Cultura Jovem, conhece? Opa, bebê, como é que é seu nome? Fábio! É ele! Pois é, Fábio, depois eu pago R$50, falou, querido? Bom, Fábio, vamos participar, você está participando ao vivo aqui no Sudeste, que é 917 para todo o Brasil? Com certeza, Brasil. Pelo YouTube! YouTube, beleza. Meu amigo, você fala de qual bairro? Itapemuçu, uma salva de palmas para o bairro Itapemuçu! Palmas animadas de Itapemuçu! Participando aqui com a gente, hein? Meu amigo, faz uma perguntinha. Casado, solteiro, desquitado, viúvo ou com a data promissora vencida? Namorando. Qual é o nome da gata? Aí, com a gente. Ele tá confundindo a pessoa. É. Esse Fábio tem um problema aqui, né? É o Cultura Jovem, né? Futura Jovem! Beleza. Valeu muito nesse carnaval, hein? Correria, diretor, todas as matérias que está passando na TV Sudeste, o carnaval, quem é que foi que se arruma? Quem? Ô, Fábio, você não foi? Foi, eu e o Rodrigo, a Ariane, Ida, a equipe aí da TV Sudeste, cobrindo o carnaval. Tá certo. Hoje estou descansando aqui, curtindo a estreia do programa de vocês. O que você tá gostando da porcaria do programa? Tá legal. Legal. Quero ver as matérias aí, você nos ônibus aí com os turistas de Guarapari. Ah, tá. E falando nisso, turista, daqui a pouquinho eu passar a matéria, que eu estive na Praia do Morro, trabalhando com alguém, que não vou falar o nome de quem é a pessoa que está do meu lado aqui, esquerdo, ou é direito?
É do lado esquerdo. Qual que é o direito com o esquerdo? Do lado do seu coração, seu animal. É o esquerdo. Estava dormindo às 2 horas da tarde. Isso é hora de dormir, 2 horas da tarde, meu amigo? Rapaz, eu estou recuperando a minha beleza, né? Afinal de contas, eu preciso ficar belo para poder apresentar. Atenção, mulheradas. dá um toque aqui. Olha o sorriso com o gato. Vamos aí, tem gente ali. Opa! Toque aí! Olha, um prazer! Assim, é um prazer importante ter você aí do outro lado. É um prazer miserável tê-lo conosco nessa noite agradabilíssima de quinta-feira. Falou, Guilherme? Vai, aproveita. Você pode mandar um abraço, um beijinho pra quem você quiser. Vamos lá, pode falar. Não, mandar um abraço pra galera que assiste na TV. É. E sábado aí tem um compacto do carnaval a partir de 2 horas da tarde. Aí. Todas as escolas, toda a cobertura que a gente fez no carnaval aí. Pra galera curtir aí no sábado, 2 horas da tarde. Tá certo. Opa, olha, eu quero parabenizar você pelo seu trabalho, hein? Valeu. Nós, meu amigo. Beleza, então. É isso aí, então. Vamos lá. Se você quiser participar, sou ligado. Bota no lance aí, que de repente pode chegar mais vezes. Ah, sim, rapaz, tem uma turminha pra mandar um alô, mas daqui a pouquinho. Vamos falar aqui da matéria. É, eu estive na Praia do Morro, aproveitei, né, o verão, o carnaval, e sabe que Guarapari enche de mineiro. Uai, senhor, uai! Daqui a pouquinho vamos passar pra você, né, o que estive fazendo na Praia do Morro, conversando com alguns mineiros. E também, depois do bloco, né, nós vamos ter uma brincadeira que fizemos também na Praia do Morro, não foi isso? Claro, claro. Várias brincadeiras fizemos na Praia do Morro, né? E daqui a pouquinho você vai ter o privilégio de acompanhar tudo na sua caixinha, né? Chamada televisão. Né? Televisor! Então daqui a pouquinho aqui no TV Sudeste você vai acompanhar tudinho aqui, é claro, na caixinha chamada televisão. E mais, o meu grande amigo Gardizé, fazer uma pergunta a você. Fazer uma pergunta que está... Está engasgado aqui, né? Agora você fala que eu sou preguiçoso, não estou entendendo. Eu acordei às 9 da manhã, tomei café, corri na praia, entendeu? Fui para a academia, almocei, enchi a paciência do diretor, fomos para a praia gravar e você estava dormindo. Não, eu estava... E não é preguiçoso, não? Não, eu não gostei da brincadeira, não gostei. Eu gostei, já vou falar com o diretor aí. Se for brincar desse jeito, eu vou sair fora do programa, querido. Não estou brincando, não. Na verdade, do programa porque você estava trabalhando muito, dormiu muito tarde. Ele dormiu às 9h30 da noite e acordou às 2 da tarde. Realmente dormiu um pouco, né? Mas de falar nisso, ô diretor, pode mandar aí um alô aí pra galera? Estivemos na rua. Ô secretário, faça uma secretária, faz aí pra mim, ó. Olha só, não, olha aqui a nossa secretária, vem aqui um pouquinho, secretária. Olha que coisa mais linda, tô cheia de graça. É a nossa secretária. Gostaria assim, ô diretor, ô Gasparito. Vamos lá, fala, querido. Eu queria mandar um abraço para uma pessoa lá da... Então vamos lá, a Vietinha. Da empresa Araribóia. Essa empresa Araribóia faz serviço para Samarco. E quem mandou um abraço para ele foi nosso amigo... É. Roseildo, mandou um abraço pro nosso grande amigo Roseildo Porco Baé. Porco Baé? É, mas alguém, muitas pessoas conhecem, sabe qual o apelido? É. Chuta. Chutar? É. Chutar, cara. Quando eu chutar, eu tô chutando, tô socando logo, né? Baiacu de gravata, meu amigo Baiacu de gravata, eu conheci como Porco Baé. Ele é o Jardel, grande Jardel, hein? Ô Jardel, você é Jardel! Mas rapaz, lá na Araribói, tu não conhece ele como Porco Baé. Não, Porco Baé é demais. E Baiacu de gravata. É incrível. É. Olha, além disso, vamos dar um abraço também pra, sabe pra quem? Pra meu amigo Lobato, tá aí. Ele é a esposa, né? A Vera. Aí, Vera, beleza? A Vera que é a esposa do Lobato, também trabalha na Araribóia. Daqui a pouco tem mais, daqui a pouco tem um negocinho que ele é retorno todo furadinho, entendeu? E mineiro gosta. Ué, o que é então? É o nosso amigo Queijinho! É um queijinho mineiro! E tem o filho dele, que é o queijo ralado, né? Queijo ralado. Hã? Pose pra foto, irmão, então. O pessoal tá... O pessoal tá em casa. Você tá em casa, quer aproveitar e tirar a foto, olha. Vamos lá, tira aí. Beleza. E atenção, daqui a pouquinho vai estar aí no Facebook. Daqui a pouquinho a gente passa para você o endereço nosso do Facebook, né? Daqui a pouquinho você pode acompanhar também já através do Facebook. Sabe lá o nosso amigo, o Gardizé e o Gasparito. Agora fala assim, hein? Vai te contar isso. Olha aqui. Esse cenário aqui não é o nosso, não. Rapaz, esse cenário aqui é... Esse cenário aqui é de outro programa, hein? Será que o diretor não teve essa ideia de trocar o cenário, não? De repente não teve dinheiro. Será, cara? Dinheiro, né?
Mas tá legal. Olha, tá legal, o jeito, hein? Sabe que é o jeito? Arruma um patrocinador para poder tocar esse cenário, hein? Ah, então vamos começar. Ah, você que tem comércio aí, que queira aí nos patrocinar, esse programa é Jeca Danado, programa esse programa é divino. Poxa vida, você pode ligar para a ou senão entrar em contato com, nossa, com a direção da TV Sudeste e pelo menos fazer aí, dar um cachê pra gente, né? Assim, outra coisa, então, contando a história que eu estive na praia do Morro. Tá no ponto aí, Cristiano? Beleza? Beleza. Deixa aí. Bom, eu vou. Ei, você tá no ponto, Cristiano? Você tá no pontinho, Cristiano? Cristiano. Tá no Cristiano. Toma, joga matéria aí, Cristiano. Gente, eu tô de volta, já, aí nós viemos aqui na Praia do Morro saber como tá aí os turistas, como tá a Praia do Morro, que tá super lotado. E vamos falar aqui com o nosso amigo Xuxa, ele que tá aí alugando guarda-sol. Boa tarde, Xuxa. Boa tarde. Tá cantando muito hoje, não, né? Só um pouquinho. Ô, Xuxa, esse ano você acha que foi melhor do que ano passado e tem mais turista em Guarapari ou ano passado foi melhor? Não, esse ano tá sendo melhor do que o ano passado, com certeza. Melhor, né? E os mineiros? Tem fama de ser mão de vaca. Esse ano tá sendo mão de vaca ou tá abrindo mais a mão e alugando os guarda-sol? Não, tá saindo tudinho. A galera tá gastando com força aqui na praia. Os mineiros, então, é o carro-chefe de Guarapari. E você, já tá preparado pra curtir o carnaval na cidade? Preparado eu tô, mas só não tem tempo. Tá certo, eu tô com o nosso amigo Xuxa aí, que tá aqui o ano todo, né, Xuxa? Aqui alugando o guarda-sol, apesar que o tempo tá começando a ficar nublado, né? Mas mesmo assim você pode alugar o guarda-chuva, né? O importante é a galera vir pra praia. Vir pra praia, curtir mesmo o momento. Quem gosta de chuva fica em casa. Mas os mineiros não gostam. Os mineiros vêm direto pra praia, com sol ou com chuva, galera. Não tem medo de chuva, né? Não é feito de açúcar. Tá aí, meu amigo Xuxa. Obrigado, Xuxa. Guarapari é cidade maravilhosa, meu irmão. Falar em cidade maravilhosa, vou entrevistar ela aqui também, que ela é nova aqui, tá gritando. Tá muito. E você, tá gostando da cidade? Muito bom, é a primeira vez que eu venho e tô adorando. Então vai ser a primeira de muitas, né? Primeira de muitas. Ano que vem eu tô aí de novo. Então, um abraço pra vocês, obrigado pela entrevista com vocês. E bom carnaval, bom verão pra vocês aí, ó. E nós vamos seguir, Fabiano, vamos seguir procurar mais família animada aqui em Guarapari. O carnaval tá começando cedo. E pulou a noite toda. Mostra aqui, Fabiano. Essa aqui, ela pulou a noite todinha e tá cansada, né? A mamãe tá bem, a mamãe, os parentes aqui, tudo animado. Vocês são da onde? BH. BH, né? Bahia. É Bahia, Belo Horizonte? Não, Vitória. Ah, Vitória da Conquista e vocês? Belo Horizonte. Belo Horizonte, Bahia. A família toda unida, né? Avisando o seguinte, no carnaval você já tem a fantasia de carnaval? Ainda não, ainda não. Ainda nada está acontecendo. Ah, tudo tá bom. Mas vocês vão pular o carnaval onde? No centro ou aqui na Praia do Morro? A gente tá tentando fazer uma decoração aqui meia louca aqui, mas fantasia ainda não. Você tá bonito demais. E, ó, beber nada, né? Beber não pode, né? Demais. É, e pelo jeito, estado de Minas tá vazio. Desceu tudo pra Praia do Morro. Nós estamos aqui com o nosso amigo. Com o nosso amigo. Vantuil Bernardino, tudo bem? Ô, Vantuil, você é mineiro, né? Graças a Deus. Que lugar de Minas? Nova Lima. Fala em Nova Lima, diz que mineiro é o verdadeiro comedor de queijo, é verdade? Come quieto também, né? Nós somos come quieto. Comedor de queijo, só falando pé do ouvido, né? Outra coisa, aqui tô vendo que vocês estão tomando cerveja, comendo uns tiragostos, mas cadê o queijo? Ah, não, o rapaz acabou de trazer ali, nós vamos comer o queijinho guria mesmo. Passeando na Praia do Morro, entrevistando as pessoas, e de longe nós avistamos a família mais animada da Praia do Morro. E vamos chegar nessa família animada, perguntar se eles são animados assim mesmo, só é de longe. Ó, pelo jeito são animados, olha o barulho, olha a bagunça. E ninguém bebeu, ninguém está bêbado aqui, ninguém tomou nenhuma cerveja, ninguém está bebendo aqui. É a família mais animada. De que cidade? BH! Só podia ser mineiro. Eu imaginava que era mineiro, né? Porque até agora. Vocês beberam muito, não, né? Do Galo Fora. Fabiano, mostra aqui, ó. Não beberam nada. Vamos começar. Vocês começaram a beber agora, né? Agora. Sim, mas com a bebida, um bom mineiro não pode esquecer do tiragosto. O queijo, cadê o queijo? Cadê o queijo?